Aí, gente. Meu amigo, pra cortar, no instante ele aparece. Agora, pra fazer um pedido de ligação, pra aparecer, Deus me livre. Mas pra cortar, chega a ver o comboio todinho. Pra cortar o cabo mesmo. Só foi no luto que eles iram levar se não tivesse aqui. Ei, o nosso prejuízo aí, como é que vai ficar o rapaz que picotou o cabo? Entro aqui, ó, os invasores acabam de fechar aqui a rotatória aqui do Avenida Puti Velho. É, pau, pedra, botando fogo na avenida, e a gente somos trabalhadores, não temos nada a ver com a situação deles, somos prejudicados. Sou contra quem quiser invadir o terreno dos outros, não. Mas também não sou a favor que a minha vida seja atrapalhada por um grupo de pessoas que se acham que tem direito de invadir as terras alheias. Olha a situação disso aqui, ó. Pra gente sair aqui vai ser maior luta aqui. Vou até desviar pela aqui, porque eu tô vendo que não vai dar certo. Estão fechando a via. Estão fechando a via como se eles fossem o dono da rua. Isso aqui é um absurdo, isso aqui.